Já imaginou o MIBR no CBLOL ou uma possível volta da Cade? Rapaziada, vamos falar um pouquinho sobre isso neste vídeo aqui. Então, já vai deixando o seu like, que é muito importante, e se inscreva aqui no canal do Mais Esportes, beleza? Solta a vinheta aí, Gui. Ó, pessoal, explicando aqui pra vocês que a gente teve uma matéria lá no Mais Esportes que foi escrita pelo Bruno Martins, onde ele deu uma resumida, porém, né, eu tô trazendo uma informação aqui pra vocês, baseada em matéria de dois jornalistas que eu gosto muito, admiro bastante, né? O primeiro é o nosso querido Shoutana, beleza? Tá estourado aí, moleque é bom, né? É um cara que tá acertando bastante furos de notícias aí, que trouxe, né, essa negociação do MIBR lá no site MGG, ó, MIBR está em negociação com o Miners para a vaga da franquia. E o segundo é Bruno Pereira, também conhecido como Leon Butcher, um dos caras aí mais antigos do cenário, que eu gosto demais e respeito demais também, né, um cara que faz um trabalho incrível durante anos e anos, tá aí há muito tempo também no cenário, que trouxe a informação que a VivoCade tem também negociações avançadas com a Miners aí para essa vaga do CBLOL, beleza? Então assim, eu vou deixar o link dessa matéria aqui do Bruno, onde ele deu uma resumida e tudo, e também vou estar deixando aqui no nosso YouTube, né, o link dessas duas matérias aqui para vocês lerem também, né, o que o Shoutana e o que o Bruno Pereira, Butcher, nossa, muito estranho chamar o Butcher de Bruno Pereira, falaram, né? Então vamos lá, rapaziada, primeiramente, né, MIBR, né, então o MGG Brasil ali, o Shoutana trouxe essa informação que o MIBR estava interessado nessa vaga ali do CBLOL, seja para adquirir a vaga ou seja para poder estar fazendo uma possível parceria, beleza? Vou até lá agora na matéria do MGG para vocês para ler um pouquinho, né? Ó, inclusive, ó, segundo fontes próximas ao MGG, a gigantesca organização do CS está negociando com a Miners sobre uma possível venda de vaga e até mesmo parceria para a próxima etapa do CBLOL. Inclusive, de acordo com a informação, executivos do MIBR estarão no camarote dos mineiros no próximo final de semana, perdão. Recentemente, a organização chegou a ter tratativas com o Fluxo por uma parceria, mas as negociações não fluíram por ambas as partes não entrarem em um consenso sobre alguns detalhes. Lembrando, né, o próprio Shoutana já tinha comentado sobre o Fluxo junto com a Miners também, né? Então parece que a Miners conversou com muitas pessoas aí durante esse ano, né? Uma coisa que é importante a gente comentar da Miners, rapaziada, é que o time, ele teve uma certa baixa aí, né, desde que rolou a venda da Kabum pro grupo Magalu. O patrocinador master, né, da Miners era a Netshoes. Então a Miners acabou perdendo seu patrocinador master. Muita coisa acabou mudando ali de como a Miners poderia estar tocando esse time de League of Legends. E aí realmente eles estão buscando então agora parcerias, né, algumas maneiras deles conseguirem se manter, né, deles conseguirem estar disputando campeonato ali e tudo mais, porque realmente, né, agora, por exemplo, eles não podem mais ter o seu principal patrocinador, né, que era a Netshoes, por causa de conflito de interesse, né, já que a Netshoes também é da Magalu, a gente teria basicamente duas empresas que são da mesma empresa, né, ou seja, a mesma empresa tendo influências muito grandes em duas organizações. Isso com certeza teria um conflito de interesse gigantesco, né, e seria contra as regras ali da Riot, né, rapaziada? Então assim, a Miners também é um time, né, novato, teve uma parceria com o Cruzeiro ali durante um tempo, eles também estão buscando ali, é um time que não conseguiu tanta torcida, né, a gente consegue ver isso desde a nossa falecida batalha de hashtags que a Riot finalizou, como a gente consegue ver também nas redes sociais e tudo mais, não é um time que conseguiu um apelo nas redes sociais muito grande, né, não conseguiu muitos torcedores ali, né, podemos dizer isso daí, né, então, com certeza, né, uma parceria com qualquer uma dessas duas equipes que a gente citou ali pra Miners ia dar uma acelerada ali na situação do time no CBLOL, né, rapaziada? Então, tem toda essa questão, beleza? Quando a gente fala de MIBR, a gente tem que lembrar uma parada, né, a empresa que hoje toca o projeto MIBR é a Immortals Gaming Group, né, IGC, né, que eles também tocam Immortals lá no CS e tudo mais. Então assim, o Bruno explicou bem legal aqui na matéria, né? Para que a parceria aconteça, o MIBR também tem movimentações para desvincular a operação nacional da organização matriz, a Immortals, que já participa da LCS. Sem essa movimentação, o MIBR poderia ter o mesmo conflito de interesse que fez a Miners se desvincular da sua patrocinadora principal, a Netshoes, que pertence ao grupo Magalu, também dona da Kabum. Então, toda aquela questão de conflito, a Riot não permite, né? Inclusive, assim, uma história legal de adicionar aqui é que a empresa que tocava o projeto do Flamengo antes era Go For It, né? Go For It, que tocava todo aquele projeto ali do Flamengo Esports, né? E que tava indo tudo muito bem, vários patrocinadores, né? Foi campeão
com o Flamengo Esportes em 2019 e tudo mais. Essa empresa teve que se desvincular do Fla, né, porque eles viraram investidores na G2. Então a Riot falou, cara, ou vocês investem na G2 ou vocês tocam o projeto do Flamengo Esportes. Os dois não pode rolar porque dá conflito de interesse, né, um eventual confronto, né, entre essas equipes no Mundial, no MSI, né, um eventual fase de grupos ali onde essas equipes estão no mesmo grupo, etc, né, ou muitas coisas também, né, vários outros conflitos que a gente pode ter e tudo mais. A Riot, já prevendo isso, já barra, né, antes que aconteça alguma coisa assim. Então a Gofret, por exemplo, decidiu permanecer com o investimento dele na G2, então, em vez de tocar, né, continuar tocando o projeto do Fly Sports. Beleza? Né, e aqui, não acho que a gente estaria nesse mesmo ponto, né, onde o time teria que escolher ou Immortals ou MIBR, por exemplo, né? Pelo que aparenta ali, eles já têm movimentações e tudo mais, né? O próprio Shoutana chegou a comentar isso no texto dele também, para que MIBR e Immortals sejam empresas separadas, diferentes e tudo mais, e isso consiga, né, se realizar, beleza? Que é algo que faz muito sentido também, né? Vamos falar agora da Vivo Cage, né? E vou ler aqui um pouquinho sobre a matéria do Butcher. O Butcher fala aqui, ó, fontes ligadas ao DM afirmam que a Vivo Cage é a favorita para ficar com a vaga, e a entrada aconteceria em 2023 sob o formato de parceria, similar ao que existe atualmente entre Flamengo e Los Grandes. O grande histórico da organização, que possui um título de CBLOL 2014 e 3 vice-campeonatos, aliado à grande massa de torcedores nativos do League of Legends, é visto com bons olhos tanto pela Riot quanto pelo grupo da Miners, né? É legal a gente lembrar um ponto muito importante, que a Vivo Cage se aplicou para a vaga do CBLOL e não foi aceita, né? Logo depois, a Vivo Cage cresceu muito, né? O time dominou o Wild Rift, chegou a dominar bastante no Valorant também, ir muito bem no Valorant, né? Foram muito bem também no Free Fire, em diversas modalidades e tudo mais. Então assim, cara, a Vivo Cage pós League of Legends, né? Sem o League of Legends, foi um time que cresceu muito, né? Um time que está em outro patamar do que eles estavam na época que eles se aplicaram na franquia. Então a Vivo Cage era uma equipe que literalmente era um time durante a aplicação, e agora é outro completamente diferente. Então realmente eu entendo que vai ter gente que vai reclamar e comentar e tudo, que pô, a Riot deveria ter aceitado a Vivo Cage, etc. Eu não tava lá para poder julgar, eu não tava lá vendo as aplicações nem nada, mas só explicando que na minha visão são situações completamente diferentes, que essa Vivo Cage de hoje, né, é um time muito mais maduro e com muito mais assets, etc, do que era a Vivo Cage na época da aplicação das franquias. Na matéria do Butcher, ele explica ali também que ambas, né, Vivo Cage e Miners, optaram por não se posicionar, beleza? A Vivo Cage disse ali que não comenta rumores sobre transferências de negócios referente à organização, beleza, rapaziada? E pessoal, voltando aqui agora, full screen aqui na tela comigo, o que vocês acham dessa movimentação, beleza? Então, grandes chances aí da gente acabar tendo uma Vivo Cage ou um IBR voltando. De acordo, né, com a matéria do Butcher, a Vivo Cage está sendo a favorita. Ó, trazendo aqui alguns tweets que o Shoutana soltou, né? Ele também compartilhou a matéria do Butcher. Por exemplo, ele falou: um ponto importante sobre a negociação de outras organizações com a Miners pela vaga do CBLOL é que os mineiros não querem, pô, ficar chamando os caras de mineiros tá de sacanagem, né, Shoutana? Beleza. A Miners não quer vender a vaga. A Miners quer uma parceria. Beleza? Então, eles veem com muito bons olhos uma ideia de parceria do que, né, uma venda completa, né? Então, aparentemente, talvez a Vivo Cage é um time que está mais aberto a fazer essa parceria aí, né? Eles comentam aqui: só sei que essa disputa vai ser bem acirrada. Tanto o IBR quanto a Cage querem muito entrar no CBLOL. Ainda, segundo o DNM, tem outro grupo conversando com a Miners e ele não sabe quem é. Então, assim, poderemos ter aí 3 equipes disputando essa vaga da Miners, como eu falei, né? Mercado, oferta e demanda. A Miners deve estar numa situação boa aí para poder negociar seus termos. Rapaziada, é isso aí. Esse vídeo vai ficando por aqui, né? Deixe seu like, se inscreva no canal e comenta aí qual desses times você gostaria de ver no CBLOL, beleza? Lembrando também que a gente tem parceria com a Rivalry. Quem quiser criar conta e apostar lá no CBLOL, tem um link aqui na descrição explicando como que você faz para criar sua conta e dobrar o seu saldo, beleza? Um grande abraço para todo mundo. Deixe seu like, valeu e falou!